passageiros acabámos de aterrar no aeroporto de Lisboa, pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem na TAP Portugal, membro da Starline. Ladies and gentlemen, we have just landed at Lisbon Airport. Please remain seated with your seat belts fastened until the sign is turned off and ensure you have all your hand luggage. Thank you for flying TAP Portugal, a Starlines member. We look forward to seeing you again in the near future. Goodbye, thank you.